Olá, balinhas de morango, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para mostrar um vídeo que é rapidinho, né? Que o meu cachorro bulldog francês está roncando muito. Vocês já têm um bulldog francês assim? Se vocês tiverem, deixe seu like, se inscreva no canal e botem aí embaixo nos comentários. E aquele é a Pituca. Ele dorme de olhos abertos também. E essa é minha filha, minha outra filha. A Sarinha pegou um cigarro de repente. Olha, gente, ele é muito bonitinho. E a Pituca também é muito fofinha, tá, gente? E já deixa muito like, se inscreva no canal e tchau. Se você quer mais vídeos assim, inscreva e dá like, né? Pra gente crescer essa meta de like. Esses inscritos aí, tem que crescer pra gente se tornar 1 milhão de moranguinho.